E aí, camboi do YouTube, tranquilo? Vão ali comigo na... Dá um rolê com o Capitão Vitor. Tá me esperando lá na oficina, bora lá. Rapaz, tá tudo nublado, velho. Não sei nem se vai chover, velho. Acho que não vai não, tá... Se chover, meu amigo, é outro banho da pega, velho. Porra, vai fechar, o cara vai parar, quer ver? Parou não, quem tem que parar sou eu que já tá vermelho. Isso é uma bosta. O pessoal é devagar demais, velho. Aí, ó. Dojão aí, RT. Charge RT. Sim, o pessoal tá perguntando quanto eu gastei até agora. Galera, é o seguinte, não somei. Não somei ainda, mas eu creio que... Deixa eu fazer um cálculo aqui rapidinho. Não chegou em 1000 ainda. Tá quase. US$ 1000 mais ou menos. Então, se eu fosse comprar a R1M, né, como eu gastei só 1000, se eu tivesse comprado a R1M, eu ia estar gastando, eu teria pago nela, vamos botando o valor dessa, mais o, a diferença, né, então eu ter, acho que eu tenho uns, quase US$ 10 mil a mais na R1M. Então, pra mim, ter gasto só US$ 1000 até agora e tá deixando ela do jeito que eu quero, bom demais, cara. Tá doido, é? Bom demais.
ronco é outro, velho. Aí o ruído que tá entrando do capacete, mas é porque eu não sei pra onde é que tá vazando, bicho. Eu sei que pega o vento, pega aqui no meu peito e sobe, né? Aí sobe por baixo. Eu não tenho a capinha da queixeira nesse capacete. Eu tô tentando achar de algum outro que caiba nele, mas tá foda pra achar. É, todo mundo acostumado com o ronco da Maria Bonita, né, velho? Eu também, pô. Doía até o ouvido, velho. A minha moto não tem o quick shift ainda, entendeu? Aí tem gente que vem no meu canal, pô, e diz assim: poxa, ali a sua passagem de marcha é suave porque tem um quick shift, velho. Cara, eu ando de moto desde os 6 anos de idade, pô. Já pilotei tudo, então eu sei o que eu mexo com um pouquinho com moto, eu sei o que eu tenho na mão. Eu sei o que eu tô fazendo, eu sei o que eu tenho na mão. Então relaxa aí e assiste só os vídeos. Quando o parafuso cai no chão, lá na garagem, antes de mexer eu dou uma varridinha lá sempre. Então relaxa. Canhão! Um abraço pra tu, canhão! Sempre tá acompanhando lá no Facebook, em todo canto. É, a máquina tá ficando máquina. Só lembro das antigas lá, quando a gente corria de Opala, Maverick, lá no João da Bezerra. Puta merda, era muito bom, velho. As lembranças são muito boas. Já tá pingando, velho. Se essa porra for chover, eu vou embora pra casa, menino. Tu é doido, é? Mas ficar tomando banho de chuva. Não, moço, para aí com isso. Suposto chover agora não. Nem suposto chuva hoje. Não, velho, tem que tirar esse escape logo, velho. Pelo amor de Deus, não tô aguentando. Esse catalisador mata um, velho. A moto fica amarrada demais, bicho.
moto fica amarrada pra cacete, velho. Nossa, se não tem que aguente, bicho. Aí tem um vídeo da chuva aí que eu levei, né? E aí a turma fala, porra, eu vi você pegar um corredor ali, não sei o que, de bicho, ali eu peguei na tora, velho. Não é pra fazer aquilo ali, não. Não é pra mim fazer aquilo ali nem a pau. Se a polícia pegar, é pau no ovo. O UOP é fechado o dia de hoje. Senão ia dar uma passada aí, falar com ele. Cadê ela? Tá aí, é? Só o caninho. Só o cano, isso. Tu tirou o... Não, não. Bora pra montanha? Quer nessa mesmo? Quer nessa ou bora? Pra outra lá tá longe. Agora eu tava pensando, sabe ainda ir aonde? Lá perto do Lake Lanier, tem um lugar lá que era bom pra gente tirar foto. Eu tô com a câmera aqui. Tá com a câmera? Lake Lanier é longe. É, então Kennesaw. São 12 horas, eu vou pegar trânsito na volta. É. Sei lá, bora? Dá um alô aí pra galera, tá gravando. É. Segue o canal desse rapaz, velho. Falou, vamos continuar o vídeo depois. Até mais.